tô na janela da minha casa. São aproximadamente 12h33 e tem algumas luzes no céu, senhor. Meu Deus do céu. Meu pai. O que será isso, senhor? Tem uma tá piscando e tem outra que tá fixa. Eu não. Como é celular, eu não consigo fixar. Ela tá se aproximando. Ela se aproxima. Ai, meu Deus do céu. Ai, o que eu faço? O que será? O que será? É o receptor da Sky.